Se você não acompanha o BBB, eu já peço que você pule de cara para este segundo aqui, porque eu não quero que logo de início você já tome ranço do nosso vídeo e nem perca a história do cuscuz e nem a receita do cuscuz que a gente vai fazer para você hoje. Eu tô doido pra Juliette ganhar logo esse Big Brother Brasil, porque ela ama cuscuz, o cuscuz me ama e eu amo a Juliette, e assim nós poderemos formar um Bizarre Love Triangle e também a Juliette vai poder começar a cantar Ivete Canivete, não corta relações comigo. Eu sou Murilo Carvalho e este canal traz todas as quartas-feiras uma receita para você. Hoje, na companhia dos passarinhos aqui do meu redor, nós temos o cuscuz de Juliette com bacon. Vim comigo cuscuz nordestino com bacon hoje, mas antes de mais nada, eu quero te pedir para já tacar um dedão com este polegar aqui para cima. Com essa joinha aqui nesse vídeo e também aproveita e se inscreve no canal, porque assim você me ajuda a fazer o canal crescer, eu te ajudo a se alimentar melhor. Antes de mais nothing, tá ok? Antes de mais nothing, aí aproveita, já comenta também aqui embaixo, compartilha, conta para todo mundo sobre essa receita, assim, né? Todo mundo se ajuda e aí fica tudo certo. Minhas cocrantes, meus cremosos, tudo bem com vossas mercês? Eu espero honestamente de todo o coração que sim, mas eu espero que fique ainda melhor depois da nossa aulinha sobre cuscuz nordestino que nós teremos a partir de agora. Cuscuz é um preparo incredible, amazing, unbelievable. Ele é incrível e na semana passada este mesmo quadro do canal Vim Vim Comi te trouxe uma tagine marroquina abrasileirada. Também no Triptonito da semana passada, nós trouxemos informações sobre o Marrocos e é exatamente no Marrocos onde surgiu este prato de hoje. Não exatamente no Marrocos, especificamente ou necessariamente, mas dos povos berberes, que eram os habitantes do norte da África, na região onde hoje tem o Marrocos, a Argélia e a Tunísia, que faziam o delicioso preparo de Ksekhsiu. Ksekhsiu. Anota isso. Essa palavra em berbere significa o som do vapor na cuscuzeira durante o cozimento. Isso consta num livro de autoria desconhecida lá do século XIII, com registros da culinária daquela região. Provavelmente esse cuscuz surgiu por causa da presença dos romanos ali no norte da África entre 300 e 200 antes de Cristo. Os romanos que foram levando os ensinamentos sobre os preparos com trigo e aí eles começaram a desenvolver pratos usando o trigo. Séculos mais tarde estava inventado o cuscuz com a sêmola de trigo, que é até hoje aquelas bolotinhas que fazem o delicioso cuscuz marroquino, que é o cuscuz mais fácil de fazer. Você coloca numa cumbuquinha uma quantidade de cuscuz marroquino, água quente, tampa 5 minutos, depois de 5 minutos, garfinho, separa ali as bolinhas, senão elas todas grudam, viram um pedaço de tijolo. Como a gente não quer comer tijolo, então você solta ali, coloca um azeitezinho ou uma manteiguinha e ó, delícia! E aí a gente começou a chamar o Ksekhsiu de couscous. Depois que os franceses colonizaram a Argélia. E aí eles afrancesaram o Ksekhsiu para couscous. E aí é assim mesmo que eles falam, couscous, com um biquinho. E a gente fala é couscous mesmo. Enfim, tempos depois, os portugueses colonizaram, né, invadiram ali o norte da África, aprenderam a fazer cuscuz, ficaram fascinados com esse prato, trouxeram para cá. E aí trouxeram para cá também o quê? A escravidão, os africanos. E aqui não tinha muito trigo, mas tinha o quê de sobra por aqui? Milho. E aí foi sucesso, né? Adaptar aquele preparo, né, que era feito com o trigo para o milho e nossa senhora. Tudo o que a gente inventa fica muito melhor, gente, não é verdade? O nosso cuscuz é feito com farinha de milho flocada. Em São Paulo come-se o chamado cuscuz paulista, assim, ó, ele tem ovo, sardinha, legumes, vai bastante caldo, de modo que ele vira tipo um bolinho úmido. Lá no sul de Santa Catarina tem um bolinho chamado bijaica ou bijaíca, não sei como é que se pronuncia, mas eu sei que ele é feito na cuscuzeira e ele tem como base a mandioca. E no Paraná tem também um outro bolinho, é o cuscuz de mandipuva. Mas aqui o que a gente vai fazer mesmo é o cuscuz nordestino. E a gente vai fazer salgado com bacon, porque bacon.
Para isso, a gente vai precisar de uma panela, uma liguinha ou elástico, um pano de prato e também um prato. Eu, como sou um só, vou preparar uma porção individual. Vai meia xícara de milharina neste prato e meia xícara de água para hidratar a milharina. Milharina é marca. Eu tô falando aqui o nome da marca porque é o melhor jeito de se reconhecer a farinha de milho flocada fina, né, que é a milharina. Mas se você estiver usando a farinha flocada de milho normal, aí você não usa essa proporção de meia xícara de água para meia xícara de farinha. Aí você usa um quarto de xícara de água para meia xícara de farinha, porque ela hidrata mais fácil. Já a milharina não, ela precisa da mesma quantidade para ela hidratar bem. Com o garfo você mistura a água na milharina para ficar hidratadinha de verdade. Olha só que legal, mãozinha tem que estar limpa! E deixa ali hidratando por uns 5, 10 minutinhos. Pega o pano e faz desse jeitinho, ó. Põe por cima do prato, vira ele de cabeça para baixo e dá aquela amarradinha sossegada com a liguinha. Eu nem preciso dizer que esse pano de prato ele tem que estar limpíssimo, né? Coloca tipo umas 2 xícaras de água nessa panela, nada que encha ela não. É só porque cuscuz e cozinha é no vapor. Mas também não é só um tiquinho de água para a água acabar no meio do processo não, viu? Bota o prato aí tampando a panela, então você já mediu isso antes, né? Então eu não precisava dizer também que você precisava medir. O prato ele tem que ficar certinho em cima da panela, tá? E esse prato, obviamente, ele tem que ser fundo. Bom, bota o prato aí tampando a panela para o cuscuz cozinhar nesse vapor. Deixa por uns 20 minutos. Enquanto isso, frigideira, cubos de bacon e nada de óleo. Porque bacon por si só já produz óleo suficiente. Aliás, você viu que eu não botei sal na água que eu hidratei o cuscuz, né? É que o bacon é salgadão já. Estando fritinho, reserva os cubinhos, que eles vão ficar cocrantes. E taca uma colher de manteiga nesse óleo de bacon, já com a chama do fogão apagada, que é só para misturar, só para derreter a manteiga. E é para o cuscuz ficar mais gostoso, né? Aquele saborzinho amanteigado. Pica o tanto de salsinha ou coentro que quiser. Eu só tinha esse tequinho de salsinha, mas é melhor um tequinho do que nada. E pronto, eu tô gastando vasilha só pra vocês verem mesmo, porque você pode fazer isso agora direto no prato. Solta os grãos do cuscuz com um garfo, adiciona o óleo de bacon com manteiga, um pouco da água que tava fervendo ali na panela, eu não cheguei a usar meia concha que eu reservei, tá? E aí taca o bacon e a salsinha, mistura tudo e ó, colocou essa salsinha aí em cima, gourmetizou demais, hein, meu bem? Nó! Sensacional, bom demais! E se precisar de uns salsitos, é sossegado tacar um pouquinho e misturar. Eu não precisei tacar salzinho nenhum, tá? Porque esse bacon tava bem salgadinho, mas a gente sabe que isso vareia, vareia. E ó, os ingredientes, o modo de preparar estão aqui na descrição. Isso daqui tá parecendo uma boate, ó. Estão aqui na descrição deste vídeo, tá bom? Eu espero que você se acabe de tanto comer esse cuscuz de Juliette com bacon. Aproveita essa tela final aqui para dar o like no vídeo, ver os outros vídeos deste canal e se ainda não se inscreveu, é só clicar na minha carota nesta bolota. Um beijo, fui!